Olá galera, aqui é o professor Josivan novamente. Dessa vez eu vou mostrar aqui como configurar o projeto na foto, no site da foto, para a gente poder usar essa biblioteca lá dentro da Unity. Então a foto é uma biblioteca que vai permitir que a gente faça o multiplayer de forma mais simples. O lema deles é nós fazemos o multiplayer simples. Então um projeto usado aí por várias plataformas. Tem muitos desenvolvedores que usam aí, vários. Vou usar essa versão aqui, uma da Pan. Tem exemplos de empresas aqui, e, ó, Sega, USA, Square Enix, Ubisoft, Uniclip, Disney. Então, são várias empresas aí. E tem alguns exemplos de jogos famosos que foram feitos na Photon também. Tem um Cavaleiro do Zodíaco. Tem outros jogos famosos também. Ele fica passando algum exemplo de alguns jogos aqui feito nessa ferramenta. Products aqui, eles têm outras coisas, chat, ferramenta para toda a parte de jogos distribuídos aí. No caso, nós vamos fazer jogos massivos, né? MMO. Eles falam aí que serve para fazer, ó, AAA, né? Tem vários exemplos aí. Então vamos nessa. Primeira coisa que você vai fazer é fazer login. Caso você não tenha, ó, se você não tem uma conta, você pode criar uma aqui, clicando aqui. Como eu já tenho, vou colocar meu e-mail aqui, ó. Coloco meu e-mail, coloco a senha. Falo aqui que eu não sou robô. Espero ele ficar verdinho. Entra. Eu entrei aí na minha parte das aplicações aí. Então eu já criei um MMORPG, já criei um Pong Multiplayer Online, né? Fiz outros testes aqui. Então já tem alguma parte aqui feita. Hoje eu vou fazer um MMO Racing. Então eu vou vir aqui, ó, Create New App. Vou colocar o Photon Pan. O nome da minha aplicação, eu vou colocar MMO Racing Arena. Vai ser de batalha, né? Inscrição não preciso colocar. URL também não, meu projeto ainda não tem URL. Esses que tem os asteriscos são obrigatórios, esses dois são opcionais, então não vou colocar nenhum. Vou dar Create. Criei aí minha aplicação, só procurar ela. Aqui, ó, apareceu. O que mais me interessa aqui é esse App ID. Isso aqui eu tenho que. Ele fica escondido, eu clico aqui. Eu tenho que pegar esse ID, selecionar ele e levar ele lá para dentro da Unity. Então, em algum momento, eu vou copiar ele aqui e levar lá para a Unity. Eu vou abrir a Unity aqui. Eu já estou com o meu projeto aqui, né? Usei lá o SBP, essa API aqui para física de carro, para simplificar essa parte, para não ter que fazer tudo do zero. Uma API gratuita, que foi feita aqui para demonstração e para estudo, não é para uso comercial, então a gente vai usar só para estudar. E a versão profissional dela é paga 28 dólares, pode usar aí para uso comercial. Você comprar da SpyBlood lá, SpyBlood Games, que é desenvolvedora aqui. Beleza, vamos usar essa parte aqui porque a gente só está interessado em estudar mesmo, treinar e não vai ser projeto comercial. Ok, agora eu vou baixar a foto direto pelo site aqui também da Asset Store, dentro da própria Unity. Tem várias versões aí, né? O que a gente quer é a Photon 2 Unity Network. Essa aqui é paga, né? É uma versão free aqui, ó. Esse é o Classic, que a gente não quer. Vou procurar a versão free. Eu vou colocar Photon 2 free. É mais fácil. Olha aqui, ó.
Faltam dois. Free. Esse aqui. Ok? Vou clicar. Aí aqui embaixo, como eu já baixei, ele vai falar para eu fazer o update porque ele deve ter atualizado alguma coisa aqui. Só aperto aqui, ele vai fazer um download para mim. Peço para importar. Tá preparando um pacote. Ele trouxe aí, ó. Pacote com várias coisas aí do Foto. Para quem está começando, né? Eu sempre indico aqui baixar tudo. Então deixa tudo do jeito que tá, tudo picado aí, né? Selecionado. Dá import que ele traz tudo para não faltar nenhuma dependência, não ter problemas de dar erro depois, caso você tire algum importante. Já chama tudo que aí não tem erro. Depois se você tiver mais experiência, seleciona só aquilo que você quer. Mas faz isso com calma. Para estudar é bom fazer do jeito que você tem certeza que vai funcionar, pelo menos no começo. Aguardar aí o download. Demora tanto, não. Fazendo aqui uns modelos na FBX. Tem coisas, animações, performance. Beleza. Lembra daquele API ID que eu falei lá do site? Pois é, então chegou a hora de colocar ele aqui. Ou o e-mail, né? Também, mas é legal colocar o API ID que ele já identifica aquele projeto, né? Cada projeto tem um API ID. Então a gente clica aqui, ó, MMO Race em Arena. Copia. Vem aqui para Unity. Cola aqui, ó. Pronto. Dá um setup project. Já colocou aqui, ó, falou que tá feito. Não faltam server settings. Close, tá aqui, ó. Vamos clicar nesse cara aqui. Vamos ver aqui no Spectre. Ó, o API ID, ó, é o nosso lá, ele já colocou. É o que tava na dashboard. Dashboard é esse site aqui, ó. Nossa dashboard. Trouxe aqui, né? Aqui a gente poderia configurar algumas coisas depois, mas não. Aqui só mostra pra você. Ele vem configurado como protocolo UDP. Lembra que a gente estudou? Protocolo UDP de rede, você pode trocar aqui, ó, para o TCP, WebSocket, né? Parte de segurança aqui do WebSocket também. Vamos usar o UDP mesmo, mais simples ou mais rápido. Se você quiser depois, você pode trocar aqui pelo TCP. Aqui a gente pode escolher a porta, né, o servidor. Vamos deixar ele fazer isso aí para a gente. Por enquanto fica assim, mas ele escolhe as configurações aí melhor. Importante só a gente ver que estamos usando o protocolo UDP. Já que a gente estudou isso na teoria, é bem interessante saber que a gente está usando agora. Beleza? Então, aqui é a biblioteca da foto. Ó, como é que ficou nossa pasta? Ó, assets, tem um SBP, tem as nossas pastas, e agora surgiu a foto aqui. E aí tem as coisas da foto aqui. Certo? Então vamos lá, já configuramos. Ó, mostrei para você o site, né? Já criamos lá o nosso projeto, pegamos o nosso IPD, colocamos aqui. Já está aí o nosso projeto do Photon com tudo aqui que a gente precisa. Tem demos aqui, né? Tem algumas cenas e tal. Não vou rodar esses demos, depois se você quiser você pode rodar. Os códigos estão todos aqui que a gente precisa. Então, eu vou parar esse vídeo por aqui porque ele é só de configuração mesmo do site, né? E a nossa configuração aí para que a gente possa fazer uso do Photon, tanto na internet, lá no site a gente configura, cria o projeto, quanto configurar para o API ID aparecer aqui. Eu vou terminar por aqui essa parte de configuração. Na outra aula eu já venho e faço o menu aqui e a gente já prossegue aí com o jogo. Vou deixar tudo separadinho para ficar mais fácil de identificar. Ó. Parte 1 do cenário, explicação. Parte 2, configuração do Photon. Pré-configuração ali. E da 3 em diante já para o jogo mesmo. Então, até mais, até daqui a pouco.